Realizado na noite desta segunda-feira na Câmara de Vereadores de Pato Branco, o primeiro Fórum de Bem-Estar Animal. A ação faz parte do Julho Dourado, mês de proteção aos animais. Para a promotora de justiça, Ivana Ostapivi Gailo, o momento é importante para a população conhecer a legislação vigente, até mesmo quanto aos cuidados que devem ter com os animais. Conhecer a causa animal, como se dá a proteção dos animais domésticos, especialmente, é a composição e a discussão de uma nova legislação para o município de Pato Branco, que já tem uma primeira legislação de bem-estar animal, então nós queremos aprimorar esta legislação e trazer para a comunidade nomes importantes da causa animal. Ela comenta um pouco sobre a lei federal que protege os animais. A legislação criminal, por exemplo, que é federal, ela é muito rigorosa para a causa animal. Quem maltrata um animal, cão ou gato, pode ir preso em flagrante, responder processo e receber uma pena final de 2 a 5 anos de prisão. E as pessoas, por vezes, não têm esta noção. Elas querem ter o animal, mas não querem, com isso, também assumir a responsabilidade pelos diversos cuidados que o animal exige. Ricardo Moraes Witzel foi um dos palestrantes da noite. Sua fala foi direcionada sobre os cuidados e legislação da causa animal. De acordo com ele, o assunto bem-estar animal vem crescendo bastante. Por isso, os municípios precisam se estruturar. E nesse sentido, a gente traz uma fala para que os principais aspectos que os municípios possam atender, observar, para que possam ter um norte, né? Porque são muitos aspectos, muitas questões, desde a legislação que tem que ser adequada, as questões de estrutura física, de estrutura humana, né? Pessoas que possam estar colaborando e principalmente da educação, né? A educação animalista, a educação ambiental, para que as pessoas possam estar, em termos de sociedade, colaborando para a causa do bem-estar animal. Ele revela que, sobre a causa animal, cada município do estado possui uma realidade. Municípios que já têm avançado nessa questão, com esterilizações há um tempo atrás, fazendo atendimentos, outros, muitas gestões ficaram sem atendimento, isso impacta em alguns momentos que o município fica com muitas questões a serem resolvidas. Então, são diferentes níveis, né, que os municípios se encontram. Uns mais avançados, outros que têm ainda que evoluir para que tenhamos sucesso aí no bem-estar animal. No primeiro Fórum de Bem-Estar Animal foi possível discutir as adaptações que podem serem feitas na legislação, que deverá trazer boas novidades. A gente está apresentando a pré-minuta da nova lei do compato atualizada e sugerida pelas próprias ONGs. Estamos nos ajustes finais, a gente vai submeter ela para a Câmara ainda essa semana. E a grande novidade é que ela estabelece o Fundo Municipal do Bem-Estar Animal. Então, através disso, a Prefeitura, outros órgãos, inclusive internacionais, vão poder destinar recursos para ajudar no bem-estar animal. Principalmente controle populacional, estudos científicos sobre dinâmicas populacionais, vetores, enfim, para poder fazer o bom trabalho que a gente já está fazendo e com essa ferramenta a gente vai conseguir escalar e trabalhar numa rapidez, num alcance muito maior. O castramóvel deverá ser afetado por essas mudanças. A gente vai ter uma capacidade de articulação, de alocação de recurso muito superior. Então, assim, o castramóvel é uma ferramenta, ele vai ser usado, mas a gente está falando agora de uma frente articulando vários protetores, várias ONGs, um conselho com realmente um fundo com autonomia e um estatuto próprio. Então, assim, é anos-luz. O castramóvel vai ser usado em algum momento, sim. Só que é uma estratégia. A gente está falando a nível estratégico e o castramóvel seria uma ferramenta tática, operacional. Quanto ao fundo que será criado, o secretário explica. Em princípio é a criação do fundo, a gente está na reta final realmente para destinar alguma parte de recursos livres. A gente está no final dessas negociações, mas o estabelecimento do fundo em si já é uma grande ferramenta. Claro que a prefeitura não quer deixar o bem-estar animal sem recurso, então a modo que é feito com outros fundos, como o Fundo de Ciência e Tecnologia, o Fundo do Meio Ambiente, a destinação de uma parte de recursos é uma vontade do executivo e está no final das negociações.